Salve, salve, galerinha Rise Gamer, trazendo um vídeo aí pra vocês. Pois bem, tamo aí pra estar trazendo download, né, apresentando aí também esse Volvo, cara. Esse Volvo FH aí, que é um edit lá do Rafael Alves, né. Galera, é o seguinte, só uma explicação antes de ir lá pro vídeo demonstrando o mod. O download vai ser direcionado pro site onde foi liberado o download, tá ok? Lá no link de download vocês vão estar baixando um arquivo de texto, tá ok? Dentro desse arquivo de texto tem algumas informações que eu sugiro que vocês deem uma lida. E lá dentro vai estar o download, o link de download do caminhão, do pack de acessórios adicionais e também o link de todas as skins, tá ok? Esse caminhão ele vem com um pack de skin aí bem da hora, mano. E tá aí o Volvinho aqui, eu editei ele desse jeito aqui. Vocês vão ver o vídeo aí como que ficou. Espero que vocês curtam o mod, ficou bem top. E detalhe, agora tá bem otimizado, tá funcionando de boa aí no DirectX 11. Dá uma mostrada aqui pra vocês no interior dele aqui, ó, que top. São muitos opcionais, cara, olha que da hora, ó. Tem até o... como é que fala? Eu esqueci o nome daquilo ali, do som ali, mano. Não lembro o nome desse troço agora. Tem uma luz ali e tal, você ligou ali, lá. Vamos ligar ele aqui pra vocês verem, mano, que da hora. Olha lá o painelzinho ali, olha lá. Aquele ronco da hora. A gente tá aí com a... com o volante do Fire ali, não, Extreme Fire. Aqui também, ó. Detalhe aqui, ó. Edition Fire aí, ó. A skin aí, Yuri adesivos e tal. Cheio de detalhes, galera. Tem muito detalhe no mod. Mas que lembre, você vai baixar um arquivo de texto. Dentro do arquivo de texto, na hora que você abrir lá, vai estar os links do Volvo, o link dos acessórios opcionais, adicionais, como para-choque e tal, e também o link de todas as skins para o caminhão, beleza? Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham curtido. Rise Gamer, valeu, tamo junto, fui, fiquem com o vídeo, é nóis!
I'm afraid.